Gasolina continua mamu e a estação combustível Balo e a capital dele. Mas que a segunda né, companhia distribuidor Esperança Timoruanca Eto, hatama ona gasolina basic litro tocontolo, no distribui ona ba estação combustível Sira, onde responde necessidade povo Timor-Leste, mas bem a estação combustível Balung e Dili, gasolina continua mamuk. Tuir informação nebe ZMN acessa Rússia estação combustível Balung nebe gasolina Rotu, situação ne acontece, tamba carreta nebe rola gasolina Rússia companhia distribuidor Eto e Ahera continua forma Narok. Antes ne companhia Eto declara katak se receita o prioridade ho de distribuir gasolina ba estação combustível Hatnulu, ho nu nebe leha calma situação ni Arailaran. Dadão ne companhia Pertamina Internacional SCA no Esperança Timor One maquetan licença usi governo o de halo distribuição combustível e a território Laran. Santina de Jesus, Rafael dos Reis, Ziemen.